profissionais aqui do regional trabalhando. As motos aqui estacionadas em frente, em plenas 5 horas da manhã. E olha só o que, que os caras, a população, paga os profissionais que estão num plantão pesado, trabalhando sem repouso, sem tempo de ir para o repouso na UTI Covid. E quando sai aqui fora, olha a situação de todas as motos. É isso aí que a população da Araguaína agradece os profissionais que estão trabalhando aqui, dando o que pode e o que não pode em prol das pessoas que estão precisando de uma boa assistência. E quando sai aqui, ó, olha só a situação. Todas as motos, sem exceção, todas riscadas. Olha a situação disso. Olha isso. Olha a situação. Não deixaram nenhuma moto sem riscar. Nenhuma moto. É difícil, viu, pessoal? Fácil não. Pai de família, mãe de família trabalhando, quando sai, encontra uma surpresa dessa.